Chama o vizinho que pé na rua já vai começar. Vamos comer esse tucunaré? Vamos. Me fala aí do tucunaré. O peixe está aqui do São Francisco, mas não é originário daqui, não. Não, né? É originário da Amazônia, né? Mas assim, é um peixe muito apreciado pelos moradores aqui de Petrolândia e pelos moradores da região. E assim, bem. Na Amazônia ele tem um tamanho maior. Aqui eles são menores, né? Como é que a gente vai fazer? Nós primeiro damos um banho do tucunaré com limão, certo? Depois passamos o sal, o alho. A gente produz assim, principalmente nessas brechas. E aqui dentro a gente passa o alho. E o cominho? O cominho. Temperar mesmo, pegar nele, amaciar e deixar ele bem tranquilo. Pronto, aí você deixa ele descansar. Né? Você veio da Petrolândia velha, lá tinha também tucunaré? Tinha, mas assim, ele foi... Antigamente aqui tinha muito um peixe chamado surubim, né? Que entrou em extinção e até aqui, hoje em dia, não se tem muito. O surubim é que era o peixe mesmo do São Francisco. Ele era o nome do São Francisco. Era. Vamos assar agora? Vamos assar. Pronto. Aqui eu pego a farinha de trigo. E agora ele vai no óleo quente. Agora o óleo tem que ser quente. Ou tem que ser assim, quente? Não, tem que ser quente. Quente. Assim feito o sol do sertão. Tem, assim feito o sol do sertão, que queima tudo. Agora você já viu se tá quente? Vamos ver agora. Tava. Tá vendo? E sempre vai banhando em cima. Segredo, isso é um grande segredo. Porque tanto ele acha embaixo, como ele vai pegando em cima. Na hora que ele sai, certo? Que não tá grudando, é a hora de virar. Já tá pronto? Tá prontíssimo. O comerazinho desse vai bem com o quê? Com um baião de dois. Aí você faz aqui também? Faço também. Como é que faz banho de dois? Nós vamos primeiro colocar o feijão para cozinhar. Depois, o feijão cozinhado, quando ele tiver al dente, nós vamos deixar ele para reservado um pouco. Então, vamos refogar as verduras. E depois, as verduras, o bacon, a calabresa, o charque e o arroz. Depois disso, quando o feijão está al dente, a gente joga tudo, mistura e espera cozinhar. Tipo, a mim que já está pronto. Já. Vamos tirar? A água secou. Vamos tirar, né? Vamos tirar, né? O povo quer comer. Pão para o povo. Banho de dois para o povo. Soraya, não nos resta outra alternativa senão entrar mesmo abaixadinho e mergulhar nesse prato. Com certeza. Chama o vizinho que pé na rua já vai começar.